Você é pequeno aos meus olhos, forasteiro. Pequena de estatura, mas grande nas façanhas. Sou aquela que chamam de Rave, a superior de Asgard, e trouxe um grande presente. O seu nome eu conheço. Mas o que o grande Sutton deseja que alguém pequenino como você poderia oferecer? Seu grande caldeirão, roubado pelos filhos de Hymir. Que esta oferenda seja o início do fim da animosidade entre nós. Algo tão pequeno e, apesar disso, tão mais elevado do que parece. As aparências enganam, não é mesmo? Bem dito, Ravi. Ainda que nossos povos sejam inimigos, você mereceu a nossa hospitalidade. Servos, temos um convidado de honra. Preparem um banquete. Espero também conhecer a sua filha, Gunnlod. Ouvi falar muito sobre a aptidão dela para as artes místicas. Ela deve estar concentrada no trabalho, como sempre. Mas já aviso, ela evita a companhia alheia. Posso convidá-la para o banquete, se quiser. Talvez possamos conversar sobre alquimia no caminho. Isso seria bom. Você a encontrará na gruta dela, subindo a trilha. Dentro do círculo de pedras. Tenha cuidado. Você está a salvo comigo, mas estará por sua conta e risco vagando por Utgard. Eu não farei alarde. E Ravi, seja gentil. Gunnlod é diferente de mim e você. Eis o círculo de pedra, mas nada de entrada para o santuário. Outra ilusão. Meu pai era servo, como minha mulher é. Como nossos filhos serão. O caminho para entrar se repete. Prometi levar Gunnlod para o banquete. Melhor não deixar Sutton esperando. Que lugar é este? Um tempo atrás, fizemos magias poderosas aqui. Queríamos ver todos os futuros. Mas todos os rumos de tudo era o Ragnarok. O meu pai não vem mais até aqui. Ele não vê proveito nisso. Mas eu não estou pronta para desistir já. Você é Aesir? Eu sou. Eu vi imagens do futuro. Ouvi as vozes daqueles que virão para nos perseguir. Vozes do... vindo dali? Sim. Eu deixo palavras. Pequenas possibilidades. Em busca do ouvido de desconhecidos. Muitas eras adiante. O que dizem essas vozes do futuro? Elas buscam a sabedoria do passado. Falam do que está por vir. Mas não podem mudar o desfecho do Ragnarok. Acontecerá um banquete em minha honra. Seu pai me enviou para te buscar. Não, ainda não. Escute. Quero que você ouça as vozes. Você está aí, profeta? Pode me ouvir? Talvez em outro dia. Em outro fio. Vamos. Não deixemos meu pai esperando.
Quem é você? A faca do inverno é cortante e as pérolas do céu caem pesadas nesta terra. Que frio aqui fora. Como isso te surpreende? Eu não venho aqui fora faz... eu não sei quanto tempo faz. Você é dedicada ao seu trabalho? Não ao trabalho, à minha responsabilidade. O meu povo ignora o desastre que está por vir. Alguém tem que agir. Há muito temos procurado por uma solução, até que o peso disso deformou a minha mente. Não penso mais com a mesma clareza. Ouvi dizer que existe um método que não foi testado. E existe. Mas o acionamento desse método corromperia o nosso poço de conhecimento, e todos em Midgard bebem dele. Não há como prever as mudanças que isso provocaria para os humanos. Haveria caos, no mínimo. E eu não quero fazer mal a eles. Mesmo que todos os Jotnar morram por isso? Acharemos outro caminho. É preciso. Esta terra é bem bonita. Praticamente já tinha esquecido. Guardamos nossas maiores descobertas. Coisas que causariam grandes tragédias nas mãos de pessoas más. Nenhuma muralha de pedra vai nos defender do Ragnarok. Tudo que construímos aqui será varrido. Naquela torre. Os encantamentos penetraram até nas paredes. O vento e a neve corroeram até as vísceras daquela torre. Logo ela será derrubada. Você é deveras generoso e hospitaleiro, grande Sutton. Que ninguém diga o contrário. E veja, estou ostentando o seu presente. Repleto de hidromel que acabou de fermentar. O bastante para servir sem Jotnar e até mais. Essa é uma honra inesperada. Você já o encheu com o hidromel guardado no seu cofre, então? Não precisa. Ele se encheu sozinho. Essa é a magia do caldeirão. Impressionante. Mas e se acabar o hidromel dele? Vocês ouviram isso? Ravi tem medo que ele acabe com a nossa bebida. Meu caldeirão é grande, mas meu cofre é mais ainda. Não se preocupe com o meu estoque de hidromel. Tenho mais do que o bastante. Pai, você sabe que eu não sou afeita a celebrações. Eu preciso ficar no banquete. Eu tenho que trabalhar. Seu trabalho pode esperar, filha. Aproveite o momento. Divirta-se. Pai, nós temos muito pouco tempo. Divirta-se. Eu insisto. Ravi, os convidados estão apreensivos. Eles vêm o Aesir, mas não o conhecem. Pode discursar para eles? Estou pronta. Agora, uma palavra do nosso convidado de honra.
O senhor dos Aesir veio em paz e nos trouxe um grande presente. Atenção. Sou Rave, da língua sagaz e mente rápida, e vim contar-lhes uma história. Vai desperdiçar essas histórias. Eles respeitam atitudes, não papo furado. Grandiosos Jotnar, cá estou admirando sua força e opulência. Eles não respeitam os fracos. Demonstre firmeza. Eu poderia falar mais, mas quem quer palavras quando se tem carne e hidromel? Parece que você conhece bem o público. Agora molhem as gargantas e comam com gosto. Que comece o banquete! Os convidados estão bebendo meio devagar. Talvez dê para acelerar isso. Você reconhece o movimento do chão? A comida certa vai estimular a sede. Tenho que ir até a cozinha. Estão chamando desafiantes para enfrentar o guerreiro deles. Uma luta os ajudaria a esvaziar em suas taças. Rave! Mostre sua força para nós! Vença a nossa campeã e vamos esvaziar os chifres em sua honra! Traga a tal campeã até mim e eu vou polir meu punho no queixo dela. Aqui está! Isso é uma piada. Eu não vou lutar com uma velha acabada. Ha, se você não quer enfrentá-la de tanto medo, então é isso. Se ela é mesmo sua campeã, que seja. Vou tentar não quebrar os ossos raquíticos dela, mas não prometo nada. Quem vai desafiar nossa campeã? Quem entre vocês teria essa coragem? Quem sabe um bebê esteja mais incrível na sua força? Não consegue vencer uma velhinha? Você é mesmo forte. Você enfrentou a velhice e venceu. Ninguém jamais conseguiu isso antes. Bebam por mim, então, como prometeram que fariam. Todos vocês! Esvaziem seus chifres por Rave! Ninguém tinha derrotado a campeã antes. Servos, humanos escravizados, procriados para servir. Tal é o destino dos humildes. Sem convidados na cozinha. Fora! Vejo músicos. Mas onde está a música? Gould parece chateada e não tocou em nenhuma gota do hidromel. Talvez eu possa animá-la. Você não está bebendo, Gunlod? Não tenho interesse. A bebida é a garça que rouba a memória do ser. Dizem que espanta as aflições do espírito. Dizemos que esses são os bêbados. Sua sagacidade é afiada como a sua inteligência. Como? Eu só estava dizendo uma verdade. Sugiro um jogo. Faça alguns enigmas. Verei se consigo adivinhar. Eu gosto de enigmas. Como que você sabia? Todas as grandes mentes gostam. Da desordem, você faz ordem. Do ilógico, você faz lógica. Você me convenceu. Muito bem. Vamos jogar. Me dê uma fácil para começar. Tivesse eu agora o que tinha ontem. Descubra o que era isso. Os homens ela arruína. A fala ela dificulta. Mas a fala ela inspira. A resposta é coragem. Não, a resposta é cerveja. Achei que acertaria essa, já que gosta tanto de bebida. Você gostaria de outra? Certo, estou pronta.
Quem é o ser estridente que percorre uma estrada dura e que repete o mesmo caminho? Tem duas bocas e um beijo forte. E sempre avança sobre o ouro. Um rio tem uma boca e às vezes flui sobre o ouro. Bem pensado, mas o beijo do rio é macio. Era martelo. Mais uma? Acho que vou me sair bem nessa. Prepare-se. Essa será a mais difícil. Mulheres grisalhas. Dois servos. Põe o balde de cerveja na despensa. Nenhuma mão o virou. Nenhum martelo nele bateu. Mas lá, fora das ilhas, o ereto que o fez. Neve em árvores. Você tem coração de poeta, mas devia ter usado a cabeça. Eram cisnes e ovos. Bom, agora o jogo acabou. Consegui animar você um pouco? Isso foi uma decepção. Talvez seja melhor você procurar alguém do seu nível intelectual. Preciso esvaziar aquele caldeirão. Daí Sutum vai abrir o cofre dele. Metade do hidromel se foi. O caldeirão de Aegir pode ser esvaziado. Vou tentar a competição de arco. Eles certamente celebrarão minha habilidade se eu vencer. Existe música mais doce que o brindar de copos de chifres? Saudações, Ravi! Que tal testar a sua mira com o arco? É só acertar três alvos em alguns instantes. Acerto até as asas de uma vespa. Ah, mas e sob os efeitos do hidromel? A cada tentativa, você precisa ingerir a bebida. Eu aceito seu desafio, mas com uma condição. A cada gole meu, você bebe dois. Ha! Essa é uma condição que eu aceito com gosto. Tudo pronto? Mostre-me os alvos. Então beba e puxe a corda! Feche seus olhos, sua sorte vai aumentar. Atacando! Ilha Reteira Medrode! Tomara que você lide melhor com a cerveja do que o ar. Belo disparo! Agora beba e tente o próximo. Parece que você está tremendo. Olho firme agora. O último é o mais difícil. Parece que você está tremendo. Cuidado! Você atira bem, Ravi. Sua mão fica mais firme com a bebida, enquanto os outros perdem a mira. Outra rodada? Não, pra mim. Minha barriga está revirando como um nó de enguias. E vejo três de você. Melhor eu dar uma volta. Almas tristes bebem de seu chifre só a um gole por vez. Nos deem uma música para elevar o espírito. Nós sabemos, mas minha harpa foi roubada. Não vamos tocar sem ela. Quem roubaria um instrumento do Faz Músicas? Tinha um grupo de crianças brincando perto de nós há pouco, com olhos travessos. Vou pegar sua harpa de volta, e aí você vai tocar. O que posso fazer para que bebam mais rápido? Essa harpa não pertence a você. Devia devolvê-la. O que você vai fazer?
Brigar por ela? Que tal um desafio difícil de verdade? Certo. Se quer essa harpa, vá mergulhar no hidromel. Mas suba o mais alto que conseguir. Tem que espirrar por tudo. Observe e aprenda. Você também não. Vai arrebentar as cordas com seus dedos gordos. Aposto que não consegue. Quantos ossos quebrados vão ser? Pelo menos 50. Talvez 100. Pronto. Agora devolvam a harpa para que os músicos possam tocar. Pelas bolas peludas de Ymir. Que incrível! Você deve ser metade corvo. Quem te ensinou a falar assim? A mãe? Por quê? Utgard, antiga fortaleza dos Jotnar. Sutum domina o que há dentro das muralhas. A cozinha. Quem sabe algo aqui possa deixar os convidados com sede. Especiarias picantes para bebidas refrescantes. Como posso usar? Sem convidados na cozinha. Fora! Preciso esvaziar aquele caldeirão. Daí Sutum vai abrir o cofre dele. Você vai pular. Não! Você! Eu não, de jeito nenhum. Covarde. Duvido que você pula. Não, não estou pronto. O caldeirão está vazio. Preciso avisar Sutum. Grande Sutum! Os convidados querem hidromel, mas o caldeirão está vazio. Acabou? Nunca imaginei que isso fosse possível. Gunlod! Pai? Abra o cofre. Instrua os servos a trazer mais hidromel para os convidados. Eles precisam mesmo de mais, pai. Muitos já estão até inconscientes. Faça o que pedir, filha.
dê a eles tudo o que puderem beber. Como quiser. Eu vou abrir o cofre. Ninguém dirá que Sutum economiza generosidade. Ninguém será capaz. Nevasca nenhuma dura tanto tempo. Cheira a feitiçaria. Enfim, o cofre está aberto. Aí dentro, o hidromel aguarda. Ravi, eu ouvi um barulho e... O que está fazendo aqui? Eu queria falar com você e longe dos outros. Eu trouxe uma coisinha. Um presente. Para mim? Obrigada, mas por quê? Destino, Gunlod. Ele é inescapável. E fomos predestinados a estarmos aqui agora, juntos. Você e eu? Como? Não faz sentido. As nornas tecem seus fios. E a nós nos cabe apenas a rendição. O meu fio e o seu estão entrelaçados. Há um sentido perfeito nisso. Suas palavras, seu presente, seus olhos quando me olha. Isso é confuso para mim, Ravi. Eu não estou entendendo. Escute com atenção. Vou mostrar tudo o que precisa saber. O hidromel. Pode esta magia estranha livrar os Aesir do nosso fim? Hirokim me prometeu respostas no pulso de Mimir.
Harry! Ali, vê! O ladrão foi pego em flagrante. Infiel! Quanta falsidade! Tratei você com todas as honras. E é assim que me retribui? Loki? Você devia ter o bom senso de ficar longe de mim depois do que fez. Alguém tinha que avisar ao meu povo da desonestidade em seu coração. Sutton, mostre a este Aesir como os Jotnar tratam os ladrões. Venha, aceite a sua morte. Você não vai a lugar nenhum. O que você fez com a minha filha? Melhor me proteger. Vivi tempo demais para tolerar alguém como você. Minhas botas vão despedaçar seus ossos. Língua falsa! Você não tem volta! Agradeça por ter sido eu quem levou seu hidromel e não Loki. O que eu faço pelo bem dos Aesir e Vanir. Você mudará incontáveis destinos, Harry. Mas não o seu. É o que veremos. Hirokin disse que iria estar no poço de Mimir. Outro dia eu dou um jeito naquele traiçoeiro peçonhento.